eu tô embaixo na água com a minha mãe. E a gente vai desenhar na areia. A gente vai desenhar na areia. Mãe, eu achei um tesouro. Mostra pra galerinha que você achou um tesouro. Galerinha, você esse tesouro. Mãe, como a ponta aquecendo, ele vai ver. Ele vai aquecer desse tamanho. Galinha, vamos fazer um vídeo aqui. Ó, a gente vai brincar aqui, fazer uma casona. Deixa o like, se inscreve no canal.